Isso, por favor. Yes, same, same. Aqui estou teaching mudra. Arrecadar 20 milhões para construir o Buda, ele não está conseguindo. E a vila é grande, hein? África? No danger. No danger. If you somebody, then no danger. Agora, quando bate o sol, o que ele falou? É, diz illumination? Não. Illumination? Illumination. Inside, inside. Não. Touching, né? Touching the heart. Like Buddha Gaya ni Mahabodhi Otra ni onaji. Quando o Buda atingiu a iluminação, ele toca os dedos no solo, sensei? Parece que sim. So, Bhumi Sparsh Toh.